Eu sou o Kleber Kashima, estou aqui mais uma vez com a equipe do Guitar Experience, fazendo um test drive para vocês. Dessa vez, pedal novo da MXR MXR, modelo 5150 Overdrive, projetado em parceria com Edward Van Halen. E para quem não sabe, o Van Halen ele tem uma história muito já antiga com a marca, inclusive o primeiro disco, Van Halen 1, ele já usou o Phase 90 e até então, até hoje, agora ele usa também o Wah-Wah Signature, o Flanger, o Phaser e agora o novo Overdrive. Todo mundo deve saber que ele usa o drive do amplificador, amplificador UEVH 5150. Só que qual que é a ideia, né, desse pedal? Na verdade, ele foi feito para quem quer ter o som desse amplificador, do canal de distorção do amplificador, dentro de um pedal para usar em qualquer amplificador que tenha, que você use no som limpo. Ele tem um equalizador aqui completo, grave, médio, agudo, ele tem o volume e tem o ganho. Além disso, ele tem esse controle de boost, que é um botão aqui que você aperta e ele meio que simula o canal 2 e o canal 3 do amplificador, do próprio Ed Van Halen, certo? Fora isso, ele também tem um noise gate, que ele tem um controle aqui, e ele acende uma luz quando ele está ativo. Ele é true bypass, funciona com uma fonte de 9 volts, ele tem um fácil acesso aqui atrás na parte para você colocar a bateria, e feito nos Estados Unidos. A guitarra que eu vou usar aqui é uma guitarra, uma réplica da Frankenstein, que é a primeira guitarra que o Ed usou nos primeiros discos, que foi uma guitarra caseira, né, que ele tinha feito aqui essas listras aqui com fita isolante e tal. E ele mesmo na época tinha colocado um captador Gibson 500T. Ele foi um dos primeiros a explorar bastante esse sistema de alavanca Floyd Rose. Então a gente vai fazer aqui alguns exemplos usando essa guitarra, que é uma guitarra de uma marca brasileira chamada Music Maker, feita pelo luthier Ivan Freitas, e ela possui um captador EVH, que é um captador original, signature do Ed Van Halen, com uma ponte Floyd Rose original, exatamente como ele usava na época. Lembrando que o som limpo vem do amplificador Pedrone Pegasus, que ele recria a sonoridade do Marshall Plexi, que era um amplificador que o Ed usava no início de carreira.
Bom, como vocês puderam reparar, esse pedal ele possui um noise gate embutido, que ele vem do mesmo circuito do pedal Smart Gate da MXR. Então ele possui um controle aqui, que ele é um knob giratório. Tá? Então aqui está no zero, e à medida que ele entra em ação, ele acende um LED automaticamente. Então, ele no zero ele fica totalmente desligado e passa todo o sinal. E esse boost, com ele apertado, ele adiciona mais ganho e mais compressão, como se fosse o terceiro canal do amplificador 5153. A gente vai comparar o som do pedal no amplificador limpo, comparando depois com o som de drive do amplificador EVH5150. Lembrando que a caixa é uma caixa 2 de 12 da Pedrone, com falantes Fane de 150 watts. Agora a gente vai usar o canal 2 aqui do amplificador EVH5150 para vocês compararem com o som do pedal. Então agora está somente a guitarra, PV Wolfgang, no amplificador sem passar pelo pedal. Bom, agora na última parte do teste, a gente vai colocar aqui o canal de boost do pedal, comparando depois com o canal 3 do amplificador 5150. A guitarra que eu vou usar é uma Ernie Ball Music Man, modelo EVH Signature, que não é mais fabricada, e foi a guitarra que o Ed usou no início dos anos 90. E agora o som do amplificador EVH5150 no canal 3, sem passar pelo pedal.
pessoal, espero que vocês tenham gostado deste review, que é o primeiro review oficial da Dunlop aqui para o Brasil, onde eu sou o único artista internacional, o único endorse da marca, que está comemorando 50 anos em 2015, e com certeza o lançamento deste pedal, do 5150, é um dos principais lançamentos da marca, onde o próprio Ed Van Halen já utiliza desde o seu primeiro álbum, né, com Phase 90 e tal, e hoje já possui 4 pedais signature da MXR. Qualquer dúvida, vocês podem entrar em contato comigo ou com o pessoal do Guitar Experience, que a gente vai ter o maior prazer em responder as dúvidas e deixar tudo bem esclarecido para vocês, né? Qualquer dúvida sobre esse ou qualquer outro pedal. Em breve, a gente vai fazer também mais reviews dos outros pedais da MXR do Dunlop. Obrigado por ter assistido e até a próxima!